Senhoras e senhores, sejam muito bem-vindos. Hoje eu quero apresentar especialmente para vocês essa casa de ótimo padrão, mobiliada e equipada, pronta para morar, que fica localizada aqui na rua Caramuru, no centro da cidade de Sapucaia do Sul. Então vamos fazer juntos mais essa visita virtual. Vem comigo! Vamos iniciar aqui pelo living, que a gente percebe que é um ambiente amplo, confortável, distribuído em 2 ambientes. Aqui temos o espaço de jantar e à direita o espaço de estar, inclusive com lareira a lenha. Então você pode assistir o filme da sua preferência, a série do seu gosto e poder curtir o aconchego da lareira acesa. É muito bom, né? Nos dias de frio do nosso inverno aqui no Rio Grande do Sul, você pode tomar um bom vinho e curtir o aconchego e o aquecimento da lareira acesa. Esse imóvel oferece 4 dormitórios ou 3 dormitórios e escritório, 236 metros quadrados de área construída, num terreno muito bem localizado com 312 metros quadrados. Aqui no andar térreo nós temos esse espaço que pode ser um escritório, pode ser também um dormitório. A casa é totalmente climatizada, aparelhos split instalados, inclusive com sistema de energia fotovoltaica para redução no consumo de energia e, consequentemente, na conta de luz. A orientação solar da casa é muito boa, é frente oeste, pega sol de manhã e à tarde, uma casa de bom padrão construtivo que está sendo ofertada mobiliada e equipada, pronta para morar. Aqui nós temos um banheiro, a casa oferece 2 banheiros, muito espaçosa a casa, inclusive temos aqui cozinha totalmente equipada, com móveis sob medida, acabamento em pedra, inclusive ficam os eletrodomésticos, a casa mobiliada e equipada, pronta para morar. Temos também ambiente climatizado aqui na cozinha. Vejam só que espaço aqui de pátio gostoso, né? Permite aí colocar piscina, jacuzzi, pergolado. Realmente é um dia lindo, com bastante sol e céu azul, que é o cenário aí perfeito para estarmos fazendo juntos mais essa visita virtual. Primeiramente, eu vou mostrar para vocês o espaço aqui da casa principal e, na sequência, a gente olha a área externa e o salão de festas. Vamos subir juntos aqui a escada para conferir os ambientes aqui no 2º andar deste sobrado que fica localizado aqui no centro de Sapucaia. Aqui nós temos 3 dormitórios e um banheiro. Temos aqui o banheiro social, também com móvel sob medida, acabamento em pedra, revestimentos mais novos. É uma casa que teve uma reforma recentemente, muito bonito. Aqui temos o espaço de escada, temos um dormitório bastante amplo, inclusive esse dormitório pode ser transformado em suíte americana. A gente pode abrir uma porta nessa face aqui da parede do banheiro e transformar esse dormitório em uma suíte americana. Aí nessa configuração, o banheiro atenderia este dormitório e também a área social aqui do 2º pavimento. Temos aqui também mais um dormitório, todos ambientes bastante generosos, bem distribuídos, numa localização muito boa aqui no centro da cidade, com bastante conveniência no entorno, uma região muito tranquila, silenciosa. E aqui nós temos a suíte principal, o dormitório principal, é o de tamanho mais avantajado. Olha só que espaço generoso, inclusive temos essa porta-janela que dá acesso aqui à sacada frontal da casa.
Vejam só que espaço aqui gostoso, extremamente silencioso, espacinho muito bom para você tomar um chimarrão, curtir um final de tarde, contemplar um maravilhoso pôr do sol, uma casa muito arborizada, numa orientação solar bastante favorecida, vizinhança muito tranquila, realmente um ambiente bastante acolhedor. Aqui nós temos o espaço térreo da casa, portão eletrônico que dá acesso às vagas de garagem, são 4 vagas de garagem, uma casa muito segura, com sistema de câmeras, cerca elétrica. Olha só que lindo, rico dia para estarmos fazendo juntos aí mais essa visita virtual, e eu tenho o privilégio de ter a tua companhia. Lembrando que os ambientes são climatizados, você pode ligar o aparelho split sem peso na consciência, afinal a casa oferece sistema de energia fotovoltaica. Pessoal, vamos descer juntos aqui a escada, a gente vai retornar aqui no ambiente térreo dessa casa que oferece 4 dormitórios ou 3 dormitórios e escritório, 236 metros quadrados de área construída, 2 banheiros, salão de festas com 236 metros quadrados de área construída. Voltando aqui para o espaço de cozinha, a gente sai e chega aqui na área externa da casa, lembrando que são 4 vagas de garagem, bastante espaço para você explorar área de lazer. Temos aqui esse ambiente de gramado, como eu já referi anteriormente, permite perfeitamente que você coloque uma piscina, uma jacuzzi, explore um pergolado. A casa tem bastante potencial. Um outro detalhe é que ela está com a pintura externa nova, foi executada no ano passado, em 2024. Então você faz o investimento e recebe uma casa pronta para morar. Olha só, aqui você pode colocar também a sua rede, deitar após o almoço durante o final de semana, relaxar, cochilar. Realmente a gente sabe que é muito bom, gostoso e necessário. A gente percebe também que a orientação solar do imóvel é muito favorecida, né? Você coloca aqui uma jacuzzi, uma piscina, tem o aquecimento natural do sol, realmente uma orientação solar muito boa. E a gente chega aqui no salão de festas, que inclusive tem churrasqueira e a área de serviço. Olha só que belo espaço aqui de salão de festas, lembrando que a casa tem 236 metros quadrados de área construída, imóvel totalmente quitado, escriturado, regularizado, habilitado para uso de financiamento habitacional ou então transmissão de propriedade via escritura pública. Aqui nós temos churrasqueira, né? Você pode receber bem os amigos, os familiares, os colegas de trabalho, confraternizar, né? E celebrar os bons momentos que a vida nos proporciona. Realmente é um belo espaço de salão de festas. Aqui nós temos um espaço de depósito, para quem mora em casa sabe o quanto é bom e necessário, né? Para você armazenar utensílios para manutenção da casa, máquina de cortar grama, ferramentas, enfim, é um espaço adequado justamente para isso. Aqui nós temos a central da energia fotovoltaica, temos um belo espaço de área de serviço, inclusive com máquina secadora de roupas, temos tanque, temos máquina de lavar roupas. Aqui nós temos mais um lavabo, então lembrando que a casa oferece 2 banheiros e um lavabo. Vamos retornar aqui para a área externa, vamos lá para a área frontal do imóvel. Olha só que belo espaço aqui de vagas de garagem. A casa também tem 2 portões eletrônicos, tanto essa porta que dá acesso aqui interno, quanto o portão lá da frente, os 2 são motorizados. Realmente é uma casa muito boa, né? Uma ótima oportunidade aí para você compartilhar qualidade de vida, segurança, conveniência, espaço e privacidade com o seu bem mais precioso, que é a sua família. Saindo aqui juntos, a gente chega na área externa da casa, a gente percebe também que é um ambiente gostoso, né? Tem uma ótima sombra,
com essas árvores aqui. Muito bonito, uma casa que está com a pintura externa nova, casa de alvenaria, 236 metros quadrados de área construída, uma rua muito tranquila, um ambiente realmente silencioso. Temos esse portão aqui na frente que também é motorizado e temos mais um espaço aqui lateral do terreno, onde a gente tem a janela ali do escritório ou do quarto dormitório. Realmente um dia maravilhoso, né, para a gente fazer juntos mais essa visita virtual. Uma ótima oportunidade, pessoal. Eu vou retornando aqui para a área externa, no jardim aqui, para a gente concluir mais essa visita virtual. Eu quero aproveitar também para agradecer por ter tido a tua companhia e também para te convidar para seguir o meu perfil nas redes sociais e o meu canal no YouTube, Eduardo Clerin Corretor. Eu tenho compartilhado muitas novidades, excelentes oportunidades e eu tenho certeza que uma delas vai encaixar perfeitamente no teu projeto de vida. Fiquem ligados, em breve mais novidades e não se esqueçam, vem comigo!